presença de brasileiros também é bem marcante aqui nessa região, nessa localidade. Vamos agora aqui, frente ao lago. Ó, acabei de tropeçar. A mãe tá sentada, tirando uma foto. Vi mais uma família de brasileiros. Nossa, muito bonito, hein? Muito bem cuidado, estruturado. Uma oportunidade que nós temos aqui no Japão de poder apreciar, né, um dos momentos, acho que é um dos momentos mais bonitos aqui no Japão, quando é a época da primavera. Vários tipos de tulipas. Olha lá, o pessoal se preparando para o seu piquenique. É, basicamente é só tulipa que tem aqui, né, mano? Tulipa e sakura. Não tem mais outros tipos de flores. Oi? Não, vamos aqui primeiro. É, vamos aqui. Oi? É, chegamos na praça de alimentação aqui. Então, elevador. Tem um elevador que dá acesso ao outro lado do parque. Ah. R$100 o adulto. A criança é 50 ienes, hein? Tá de graça. 50 ienes pra criança e 100 ienes o adulto pra poder andar de trenzinho. Aqui é só, você sabe, né? Lanche, né? É, lanchinho, tem salsicha, essas coisas. Salsicha lá, né? American Dog. Nossa, como que tem, né? Essas coisas aqui no Nihon. Sore dakeharu. Ai, acabamos de subir, gente, no morrinho aqui, para evitar o elevador, porque o elevador está congestionado. E estamos aqui no alto, do outro lado do parque, onde tem uma piscina aqui. Logo à frente tem a estufa, onde tem várias plantas e flores. E do outro lado, mais uma praça de alimentação. Olha um grupo aqui de estrangeiros. Oriro da terça. Vamos ficar na fila para poder descer.
sempre tem uma apresentação aqui de chafariz, né? Um amor aqui. Tá no chi? Acabei de perguntar pra ele se ele está se divertindo. Mais uma foto aqui. Tinha Pikachu enfeitado. Pá, caminho errado. Nossa, olha aqui pela passarela. Aqui não mudou nada, não. Continua a mesma coisa. Agora estamos no clima tropical aqui. Banana. Tem peixe aí? Tem. Também é animais. 40? Tô vendo nada. Tô vendo peixinho? Peixinho também? Ah, é. Ainda tem uns peixinhos aquáticos aí. Vocês não viram o dinheiro ainda? Não. Aqui, ó. Minha, né? Aqui temos vários tipos de orquídeas, né? Eu tinha, né, pelo menos. Eu já tive essa, Essa eu já tive. Branco eu tinha ganhado. Esse aqui é diferente, né? Bem... Vem. Essas aqui, ó, é interessante que ela não tem, ó, ela fica com a carreira de esporte. Como será que sobrevive, né? Uma flor com raiz exposta. Orquídea. Orquídea? É uma flor, não é? Também. Então nós vamos entrar na parte dos cactos. Vamos entrar aqui. A few moments later. Acabamos de entrar agora no mundo dos cactos. Cactos. Ah, é mesmo? Olha só. Tá querendo sair fora da estufa.
legal, né? Tô dizendo que não pode tocá-las. Interessante que é muito diferente, é bem diferente, né? Uma das outras, né? Não tem assim. Não sei se é. A gente pensa que fala cactus é quase tudo meio parecido, mas não é não. Vendo, né? Bem que amanhã é, amanhã já é chuva, amanhã já vai estragar o passeio. Esse é o dia ideal para vir aqui, que amanhã já é chuva. Onde nós vamos agora? Vocês querem descer? A gente não quer ir do outro lado? Longe, né? Onde? Ali. Mas aqui que a gente veio daqui, mano. Não, ali, a gente não veio dali. A gente veio daqui, ó. Chega, ó. É. A gente veio de lá, ó, daquela ponte lá, ó. Que plaquinha aqui. Pra onde que nós vamos agora? Subir? Agora nós estamos do outro lado do parque. Estamos morrendo de fome. Não sabemos ainda o que nós vamos comer. Mas com certeza nós vamos sair daqui e ir em algum restaurante. Estou tendo casamento. Casamento? É vietnamita, né? Eram os vietnamitas? É. Será? É. Só trocou de roupa. Tipo, a roupa deles e roupa tradicional. Nossa. Os caras tá? Nada. Nada. Ah, genki na. Perguntei pra ele se ele... Se ele estava cansado, mas disse que não está cansado, não. É, esse momento mágico, quando eu falo, é porque é o mês de virada do Japão, né? É o mês onde começa o ano. E quando começa a cair as pétalas do sakura, ele fica muito bonito, então... Esse é o momento mágico, quando começa a cair as pétalas do sakura, né? Então, esse foi mais um vídeo de hoje. Não siga a gente JP. Mais um vlog do Nihonga Kirei. Espero que vocês tenham gostado. Curta e compartilhe, gente. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. E até o próximo vídeo. Até mais.
Essa aqui já é de saída do parque.